que nos impede de colocar em prática os ensinamentos que nós recebemos, é justamente o despertar da nossa consciência, que muitas vezes permanece adormecida. Que muitas vezes nela parece predominar, nós também temos
Cristo nos chama. Mas quantos de nós ainda titubeamos em seguir, aceitar o seu convite? Então a gente pensa, sigo Cristo ou permaneço como sempre estive até aqui? E ali está a moça ouvindo a voz do Cristo. Então, meus irmãos, está todo mundo bem? Todo mundo bem? O capítulo hoje é buscai e achareis. E o item que nós vamos estudar é o primeiro, ajuda-te e o céu te ajudará. Ô Silvio, pode acender a luz de cima ali, fazendo favor? Então, veja bem. Clareou demais, né, Ismael? Bota o óculos aí. Então, veja bem, gente. Para quem não... foi até bom tocar o celular, que a gente pede, por favor, que coloquem o celular no silencioso. Desde já a gente pede, né, para não ter nenhuma interrupção. E para quem não conhece o Evangelho segundo o Espiritismo, a base como ele foi criado, talvez pense assim, a doutrina espírita, ela tem uma Bíblia especial. Ela não tem Bíblia, ela tem uma outra Bíblia. Tem alguém aqui que não seja espírita, estudioso da doutrina? Tem alguém que está vindo assim pela primeira vez numa casa espírita? Tem? Então veja bem, seja bem-vindo. O que acontece? Se Kardec fosse pegar atos do cotidiano da vida do Cristo, ele iria pegar muita contradição, porque, por exemplo, coisas comuns da vida dele. Lázaro, se ele fosse falar dos milagres, Lázaro estava morto e Jesus ressuscitou. Mas aí tem alguém que fala assim, não, Lázaro estava dormindo, e nesse sono cataléptico ele estava, ele despertou. Não, Maria teve mais filhos, Jesus tinha irmãos. Não, Jesus não tinha irmãos, Maria era virgem, Maria não teve mais irmãos, tal. Ou seja, discussões que nós não teríamos nem como provar que era verdade ou que não era, e que não acrescenta nada para o nosso crescimento espiritual, concorda? Então Kardec pegou a parte moral do Cristo. A parte moral, tudo que Kardec nos trouxe neste evangelho, que Jesus trouxe, não tem como contestar, porque é justamente as leis de Deus que estão aqui explicadas em cada capítulo do seu evangelho. Então ele começa falando desde o primeiro aqui, que ele fala que não veio derrogar a lei, depois ele fala que meu reino não é deste mundo, depois ele fala que há muitas moradas na casa do Pai, fala da pluralidade dos mundos habitados, fala das reencarnações, né, da pluralidade das nossas existências, e aí ele vai trazendo para nós uma série fazendo uma série de pontuações, mas tudo pautado dentro do evangelho, da lei que o Cristo veio nos ensinar. Então, nada do que ele deixou aqui até hoje foi contestado, não tem como. Porque ele trouxe o que Jesus nos trouxe há 2000 anos atrás. E até hoje, nós cristãos temos o prazer de termos o evangelho para estudarmos da maneira como Jesus nos trouxe. Então, quando Kardec pegou para fazer o Evangelho segundo o Espiritismo, que foi o terceiro livro da sua codificação, praticamente em todos os capítulos, no final, além dele receber as mensagens que eram importantes, de espíritos importantes para que vieram através das médiuns trazendo para ele, ele colocava então no final lá instruções dos espíritos, daqueles espíritos que se manifestavam e traziam ali o seu entendimento sobre determinado tema. Neste capítulo 25 não tem a instrução dos espíritos. Neste capítulo 25, ajuda-te que o céu te ajudará, nós temos aqui exatamente o pensamento de Kardec. Nós temos aqui o esclarecimento que ele nos trouxe com relação ao que Jesus quis dizer com esta pequena passagem. E é o que nós vamos ver aqui agora. Então, quando a gente diz assim, buscai e achareis, ajuda-te que o céu te ajudará, nós pensamos que é só pedir e basta. E aí, quando nós temos momentos de aflição, momentos de angústia, momentos de tristeza, nós começamos a pensar assim, não adianta eu rezar, porque quanto mais eu rezo, mais assombração me aparece. Não adianta eu pedir, porque eu estou pedindo todo dia, o que eu quero que aconteça, não acontece. E aí essa música da Elizabeth Lacerda, que está lá no seu mais novo CD, chamado Alívio, justamente Deus falando ao nosso coração. Ele nos mostrando que nossas preces não são em vão. Então, eu gostaria de convidar vocês a sentir esta música como sendo Jesus mansamente falando ao nosso coração o que ele falaria se
tivéssemos a oportunidade de estar com ele às margens do Tiberíades ou junto ao Lago Azul de Genesaré, conversando, abrindo nosso coração com Cristo. Então, ele iria nos dizer exatamente isso, a fala do Pai. No.
Está escrito: pedi e dá-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abrir-se-vos-á. Ou qual de nós, porventura, é o homem que, se seu filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou porventura, se lhe pedir um peixe, lhe dará uma serpente? Pois se vós outros, sendo maus, sabeis dar boas dádivas a vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará boas dádivas aos que lhe as pedem. Então Mateus está nos trazendo essa fala do Cristo, que o que nós pedirmos ao Pai em seu nome, ele, nós receberemos. Mas uma coisa importante que nós vamos observar ao longo das reflexões de hoje é que tudo que Jesus nos trouxe está em forma de verbo. Está exigindo de nós uma ação. Quando nós estamos aqui, pedi, então eu preciso pedir. Buscai, eu preciso buscar. Batei, eu preciso bater. Ou seja, o movimento primeiro tem que ser meu. E aí, buscai e achareis, que está lá dentro do capítulo ajuda-te e o céu te ajudará, é o princípio da lei do trabalho e, por conseguinte, da lei do progresso. O progresso é produto do trabalho. Coloca em ação as forças da inteligência. E aí eu pergunto a vocês, se Deus tivesse colocado para nós um planeta pronto, como é que nós iríamos progredir o nosso intelecto? Como é que nós iríamos progredir a nossa moral se nós já habitássemos num planeta pronto, regenerado, com espíritos bons, que não tem problema, não tem dor, não tem nada, não tem sofrimento? Se nós não trabalharmos esta questão da nossa tolerância, da nossa paciência, do perdão, do nosso amor, nós atrofiamos os nossos sentimentos e nós não conseguimos fazer como a tartaruga, ter um casco duro para suportarmos as tempestades. Então é justamente neste campo de batalha, chamado planeta Terra, que por acaso está no período de transição planetária, né, para rumo ao mundo em regeneração, que nós fomos colocados, e isso é um grande privilégio para todos nós, porque é quando nós temos a oportunidade de fazermos as nossas escolhas melhores para avançarmos mais rápido, ou pela nossa incúria, pela nossa invigilância, escolhermos pelo comodismo e aí estacionarmos no progresso. E se nós estacionamos no progresso, nós estamos atrapalhando o progresso daqueles que querem seguir adiante. Então, Jesus veio nos alertar que, Kardec nos diz aqui, o princípio da lei do trabalho, o progresso, só tem um lugar onde o sucesso vem antes do trabalho, que é onde? No dicionário. Fora isso, você só tem sucesso depois de trabalhar muito, ralar muito. E as pessoas costumam olhar para os outros bem-sucedidos e falar assim, nossa, fulano teve sorte. Mas não pensa no que ele passou para chegar até aquele ponto. Então, meus irmãos, quando nós falamos lá da infância da humanidade, né, lá nos primórdios da civilização, nos primeiros habitantes do planeta Terra, quando a Terra ainda era um planeta primitivo,
Nós temos lá, na infância da humanidade, o homem só aplica sua inteligência na procura de alimentos, dos meios de se preservar das intempéries e se defender dos inimigos. Às vezes eu falo assim, ai meu Deus, podia bem me mandar para o planeta primitivo de novo, porque é muito mais fácil ficar só correndo das feras e procurando sobreviver do que ficar lutando com tantos desafios que a gente tem no planeta de provas e expiações. São muitos, não é, gente? São muitos. E às vezes nós ficamos atribulados, às vezes nós ficamos angustiados, mas o que mais nos dá a consolação é que, primeiro, que Jesus nos deixou o caminho. E ele disse, vinde a mim todos vós que estáis cansados e eu vos aliviarei. Então tem uma música muito linda do Tim, da dupla Tim e Vanessa, que se chama Alívio. E ela fala assim, semeador, em meio à dor, vinde a mim se estáis cansados, porque o meu peso é leve e o meu jugo é suave. Então nós, trabalhadores da Seara, muitos estão visitando a Casa Espírita pela primeira vez, muitos são apenas frequentadores, mas todos nós que temos acesso a esse manancial de bênçãos que a doutrina traz, nós não estamos imunes. Há muitas vezes nos sentimos cansados, fatigados, decepcionados, abatidos. Mas onde nós temos que buscar a força? E aí eu trouxe para vocês essa música linda que fala, olha a letra dessa música. Jesus é o nosso modelo e guia, é seguindo os passos de Jesus que nós conseguiremos vencer as tribulações aqui do mundo. Então, Kardec ainda diz, olha, ao homem, Deus deu o desejo constante de melhorar-se, que o impele a pesquisas dos meios de melhorar a sua situação, levando-o às descobertas, às invenções, ao aperfeiçoamento da ciência, o que proporciona ao homem o que lhe falta. Então, isso está dentro de nós, essa vontade de melhorar, de progredir, de crescer, não é? Então, Deus nos colocou isso porque isso nos faz buscar o progresso através do nosso esforço. E aí, nós temos aqui, por exemplo, com relação aos transportes. Imagine quando era do cavalo até hoje as viagens interplanetárias. Quando nós pegamos a passagem no Novo Testamento de Paulo de Tarso,
E nós começamos a ver o tanto que ele rodou ali naquela região, no lombo de um cavalo, ou às vezes até a pé, para poder levar o Evangelho do Cristo, viajando dias, meses, para chegar ao destino e poder falar de Jesus. E hoje nós pegamos aqui um celular, com 2 minutos, nós temos condição de passar uma mensagem edificante. E muitas vezes nós ficamos passando coisas aí que nem nos ajudam e nem vai ajudar aquele que está recebendo a mensagem. Então veja bem, vamos lá no progresso, olha lá, o homem, o cavaleiro, né? Aí nós tivemos ali, depois veio o carro de boi? Até chegar no Audi lá, num carro bacana. Aí na aviação nós temos lá o aeroplano, temos o supersônico, temos as naves espaciais, né, os satélites, nós temos o foguete, nós temos ali barco, né, o primitivo, depois as caravelas, olha lá que bacana, até chegar nos transatlânticos, enfim, eu poderia encher 3 telas aqui só com coisas do progresso, tudo assim, descobertas fantásticas que Deus permitiu ao homem a inteligência para que ele dela fizesse o uso, colaborando no progresso da humanidade. E aí, nas telecomunicações, dos sinais de fumaça à internet. Como é que eram as comunicações antigamente? Era sinal de fumaça, né? Claro que não é do nosso tempo. Mentira, só que a gente estava lá, mas não lembra. Então, veja lá, ó, ao sinalzinho de fumaça, um índio passando para o outro, aí depois nós tivemos lá o telefone. Quem não lembra do telefone que você tinha que... Quem falar que lembra, está revelando a idade. Você tinha que ligar para a telefonista, pedir que ela fizesse a ligação e aí ela te chamava depois que tinha conseguido ligar. Quem conhecia essa história já passou dos 50, viu gente? Aí nós temos lá o telefone, depois os satélites, né, as redes de transmissão, o fax. Gente, eu lembro que quando eu comprei o fax, né, na década de 80, não sei, eu fiquei impressionada. Como que pode o papel que ele pôs lá sair aqui? E eu ficava, como é que pode isso? Eu não conseguia entender. Imagina a pessoa, a inteligência, né, da pessoa que criou isso. Aí depois vem a internet, depois o e-mail, as cartas que nós escrevíamos no passado, né, meu bem? Namoramos aí escrevendo tanta cartinha um pro outro, né? É, coisa boa. Aí depois veio o e-mail, acabaram os papéis, a gente pensava assim, nossa, o correio agora vai acabar. Acabou o papel dos carteiros, olha que nada, tá o correio aí maravilhosamente bem, fazendo seu papel de logística, de entrega de mercadoria, e a coisa tá só crescendo, graças a Deus. Olha lá, o WhatsApp, quem diria de nós termos ali um meio de comunicação que com segundos ali você tá falando no Japão, nos Estados Unidos, tá mandando arquivo, tá mandando texto, tá mandando vídeo, tá mandando tudo para lá, né, e recebendo da mesma forma. Então assim, fantástico, todo este aparato de detalhes que vem fazer toda a diferença no progresso da humanidade. Inovação. Né? Nós, inovação, obrigada. Nós vivemos hoje com muito mais conforto do que na época dos nossos pais, porque muitos de nós não tinha nem água encanada em casa, tinha que encher a vasilha do almoço, a bacia cheia das panelas do almoço para lavar na bica, a roupa era lavada na bica, não é? Eu tenho certeza que muitos de nós aqui já passou por essa experiência. E, no entanto, hoje nós já estamos aí navegando, né, nesses desconfortos. Aí a moradia, das cavernas às residências ecologicamente corretas. Então, antigamente morava onde? Nas cavernas. Qual era a preocupação? Levar o alimento para a prole, né, para a sua tribo lá e proteger das feras, do inimigo. Agora, hoje não, nós temos casas aí com aquecedor solar, com placas de energia solar, com água reciclável, pega água da chuva para poder aguar, enfim, uma série de casa, a casa ecologicamente correta, né? Olha a evolução e tudo aumentando o conforto. E hoje ainda tem até aquela tal da Alexia, né? Que tem dentro de casa e você conecta ali, você automatiza a sua casa, que ela abre porta, ela liga a geladeira, ela liga o ar-condicionado, ela liga o aquecedor, ela faz tudo. Faz pesquisa na internet. É, faz pesquisa na internet, olha como nós estamos. Aí na saúde, da fitoterapia, medicina nuclear, olha lá, as ervas, né, medicinais, aí vem os isótopos, os raios-x, as tomografias, as ressonâncias. E uma coisa impressionante aqui, não sei quem já viu, você tem um médico, né, sentado ali naquele aparelho e lá você tem um robô, e este robô é que faz a cirurgia, né, ele vai pelo computador lá, ele vai guiando os braços do robô. O robô
robótica. Robótica na medicina. Quem poderia imaginar um avanço tão grande na nossa humanidade? E aí, nós temos avanços, nós temos tecnologia, nós temos inteligência, né? E nós vamos vendo que graças às pesquisas, a sua inteligência se desenvolve e sua moral se depura. Bem, isso deveria ser o que todos nós seguíssemos, né? Ou seja, eu consigo desenvolver a minha inteligência e, paralelamente, eu vou também me depurando moralmente, vou me tornando um ser humano melhor. Só que, infelizmente, Emmanuel disse, não é dessa forma que a humanidade caminha. Então, nós tivemos até o século XX, final agora, início do século XXI, nós tivemos a era do conhecimento, da tecnologia, onde nós tivemos avanços em 100 anos, muito mais avanços do que em muitos séculos. Então, nós avançamos muito tecnologicamente, mas, infelizmente, moralmente, nós não acompanhamos, a humanidade não acompanhou. E agora, quando diz assim, que o terceiro milênio é a época do despertar da consciência, é a era de Aquários, é justamente por isso, porque nós temos agora que abrir a nossa mente para as coisas espirituais, buscando a nossa espiritualização, buscando o nosso conhecimento desta parte moral que nós muitas vezes nos desviamos e deixamos lá em segundo plano. Então, Emmanuel diz que para que a humanidade possa voar rumo ao progresso, ela tem que bater essas duas asas. Então, nós tivemos um avanço tecnológico muito grande, agora nós vamos ter, é necessário que tenhamos o despertar da consciência para esse avanço moral. Aí, as necessidades do corpo sucedem às necessidades do espírito. Após o alimento material que nós tivemos no século XX com abundância, ele necessita do alimento espiritual. E quais são as necessidades do corpo? Quais são, gente, as necessidades do corpo? Se alimentar. Olha aí, se alimentar. Beber, dormir. Não é? Nós temos várias necessidades. Fazer atividade física, caminhar. Não, o Jaime caminha para mim. 15 minutos por dia, não vem não. Ó, então nós temos necessidade do corpo. Nós temos necessidade de ar, de água, de alimento, de movimento, assim, mais ou menos. De movimento, né, gente? De descanso. Nós temos necessidade de descanso. Então, essas necessidades do corpo são básicas. Tá certo? Nós nos preocupamos muitas vezes demais com essas necessidades e nos esquecemos das necessidades do espírito. Então, se eu estou dando alimento para o meu corpo, como que eu estou alimentando o meu espírito? Vejamos. As necessidades do espírito. Olha lá. Para que nós possamos ser saudáveis espiritualmente falando. Então, nós temos necessidade de quê? De oração, de estudo, de trabalho, de paz interior e de equilíbrio. Aí vocês vão dizer, mas o espírito não trabalha. Claro que o espírito trabalha. É tanto que minha avó dizia, mente desocupada é moradia de Satanás. Então o trabalho, ele enobrece, ele dignifica. Se você dá trabalho para suas mãos, a sua cabeça não tem tempo de estar pensando besteira. Porque é justamente a mente desocupada que faz com que nós divaguemos aí num pensamentozinho negativo. E a gente vai alimentando, quando pensa que não, nós estamos no fundo do poço, num quarto escuro, numa depressão profunda e que não tem ninguém que nos tira de lá. Por quê? Porque nós alimentamos no passado pensamentos negativos, ociosos e não nos alertamos para a necessidade desta mudança de pensamento. Então, tem uma música muito linda que a gente fala, então posso pedir de tudo? Posso pedir, mas não quer dizer que tudo que eu vou pedir eu vou conseguir, porque nem sempre o que eu estou pedindo é para o meu bem. Então tem uma música também da Elizabeth Lacerda, que ela faz um pedido a Deus, e esse pedido com certeza ele é atendido, se nós fizermos com o coração, se nós fizermos realmente com a vontade. Então olha só. Meu desejo no céu faz morada.
olhos são puros e mansos, são diamantes de amor a luzir, são estrelas de um céu radiante, são de luz e ternura sem fim. Laraiê, irmão sem um pingo de misericórdia. Nós vemos às vezes a pessoa nos pedir ajuda e você pensa assim, ah, já vai ver que é para comprar cachaça, ah, vai ver que é para comprar droga. Então, faça a pergunta, eu ajudo ou eu julgo? E muitas vezes nós ficamos mais no julgamento para justificar nós não fazermos ali, muitas vezes, uma caridade. Então, os olhos de Deus, se nós tivéssemos esta possibilidade, nós temos. Basta que nós tenhamos a vontade de termos um olhar mais amoroso para com o nosso próximo. De enxergarmos o nosso próximo alguém tão falho quanto nós. Caminhando também como nós estamos caminhando. Com as dificuldades e com as limitações que nós também possuímos. Então, muitas vezes, um defeito que aquele irmão tem, e que eu estou ali apontando o dedo, estou criticando, estou às vezes sendo até maledicente, eu posso ter um defeito até pior do que aquele. Aquele meu irmão pode ter virtudes que eu ainda não consegui manifestar em mim. Mas eu estou me apegando numa falha, num ponto fraco. Então, peçamos a Deus que nos dê esta condição de olharmos aos nossos irmãos com os olhos do Cristo, os olhos do mais puro amor. E aí, quando nós estamos falando aí da evolução da medicina, né, do progresso, todo mundo se lembra, né, dessa revista Isto É, lá da década de 90, se não me engano que foi, aí falando medicina espiritual, pela primeira vez a Universidade de São Paulo, a mais importante da América Latina, irá sediar um simpósio sobre a prática médica e a espiritualidade. Cresce o interesse por tratamentos de doenças, do câncer à depressão, feitos de acordo com a doutrina espírita, que conta com mais de 2 milhões de adeptos no Brasil. Então, veja bem, medicina espiritual já estão reconhecendo que existe uma diferença quando se faz paralelo ao tratamento do médico da Terra, o tratamento espiritual. Tem uma outra revista, essa super interessante, Ciência Espírita. Eles são cientistas e eles acreditam em espíritos e reencarnação. Agora estão usando o laboratório para provar que tudo isso não é apenas questão de fé e dizem que estão conseguindo. Então a medicina espiritual, ela está chegando e chegando com força, porque é visível o resultado, os fatos que eles não conseguem mais negar, não conseguem esconder.
Então, tem até uma associação maravilhosa no YouTube do Médicos Espíritas, AME, Associação de Médicos Espíritas. Se vocês entrarem lá nesse canal no YouTube, vocês vão ver fantásticas palestras que eles trazem. A doutora Marlene Nobre, que foi uma grande neurocirurgiã, desencarnou tem uns 4 meses, 5 meses, talvez, por aí. E trazendo assim as pesquisas que eram feitas no campo da medicina espiritual. Né? Tem aquele médico lá de São Paulo, do Rio de Janeiro, que é o Frutuoso, o Paulo Frutuoso. Né? Então, assim, muitos médicos mesmo que estão trazendo as novidades, aliando a ciência da Terra com a ciência espiritual. E aí a medicina espiritual que todos agora estão já despertando para essa necessidade de recomendar, que é o remédio que cura, farmácia de pensamentos. Por que a farmácia de pensamentos como o remédio lá da medicina espiritual? Porque nós adoecemos em função do que nós pensamos. Porque quando nós pensamos, nós sentimos. E muitas vezes sentindo, nós pensamos. E nós ficamos naquele ciclo vicioso de coisas negativas retroalimentando. Eu penso negativo, eu sinto mal. Eu me sinto mal, eu penso negativo. E aí eu começo a agir de forma negativa e aí eu adoeço. Então isso já vem constatado. E todas essas pesquisas que têm sido feitas aí de tratamentos espirituais e tudo mais. Evolução. O progresso que o homem realiza durante a sua vida terrena é insignificante e, num grande número deles, até mesmo imperceptível. Como a humanidade poderia progredir sem a pré-existência e a resistência da alma? Imagine, a reencarnação é uma das bandeiras do Espiritismo, é um dos pilares. Por quê? Se você não está reencarnando e trazendo habilidades que você adquiriu em outras existências, você teria que estar começando tudo de novo. Então, quando a gente vê uma criança ali com 5, 6 anos tocando piano maravilhosamente bem, você vê que a criança está ali completamente em transe. De onde que ela trouxe esse conhecimento? De uma vida anterior, de um aprendizado que ela adquiriu numa existência anterior. Uma existência, porque a vida é uma só. Então, como que a humanidade poderia progredir sem a pré-existência e a resistência da alma? A humanidade estaria sempre recomeçando, e não é assim. É assim que o homem passa da selvageria à civilização. Então aqui nós temos essa foto, é antiga, olha para vocês terem uma ideia. Ela nem é tão antiga assim, mas ela ficou velha. Por quê? Porque agora ela é assim, ó. Olha lá. Já não tem mais aquela máquina grande, aquele computador, o desktop, né, na mesa, mas já tá ali, ó, no celular aqui, ó. Estamos todos assim agora. Então, nós deixamos, né? Nós saímos desse primitivismo aqui, do homem e tal. Ah, deitou, ficou legalzinho. Aí inventaram o tal do celular, que por acaso até faz ligação, né? Entre outras coisas, ele até faz chamadas. Ainda bem, né? É. E aí agora nós estamos assim, ó. Vamos ficar com o pescoço, as futuras gerações. Opa, peraí. Ei, caiu ali? Ah, caiu? Não. Som. Ei. É, deve ter acabado. Você está me ouvindo bem? Não, cortou. Cortou, não cortou? Cortou. Ah, bom que eu tire isso aqui. Tá me incomodando. Esse negócio aqui não tem condição. Acho que gasta pilha demais, misericórdia. Tem condição não, né? Não tem 3 semanas que eu trocou a pilha desse negócio. Bebeu a pilha toda. Toma aqui. Então, veja bem, é assim que o homem passa da selvageria à civilização. Ou seja, ele vai evoluindo à medida que ele vai progredindo, e ele vai progredindo à medida que ele vai reencarnando e trazendo conhecimentos anteriores que por intuição, ali por um instinto, ele acaba desenvolvendo a partir do ponto que ele parou. Então veja lá, o homem das cavernas, né? O homem das cavernas, antigamente você tinha que estar ali inventando fogo, né? Para poder cozinhar. Se as almas deixassem a Terra todos os dias para não mais voltar, a humanidade se renovaria sem cessar com as entidades primitivas, que teriam tudo a fazer e tudo a aprender. Então, se nós reencarnássemos sem nenhum conhecimento, nós estaríamos sempre recomeçando. Não haveria razão para que o homem de hoje fosse mais adiantado que o homem dos primeiros tempos do mundo, pois para cada nascimento, o trabalho intelectual teria de recomeçar. Pô, põe nesse livro aqui,
A alma, voltando com o seu progresso já realizado e adquirindo experiências a mais, passa gradualmente da barbárie para a civilização material e desta para a civilização moral. Vocês estão entendendo isso aí, gente? Tá compreendendo? Não justifica você dizer, não, eu nasci, meu espírito foi criado agora. Se ele foi criado agora, ele foi criado simples e ignorante. E todos os espíritos são criados simples e ignorantes. E só que eles habitam, em primeiro lugar, um planeta primitivo. E não um planeta já de provas e expiações, como nós já estamos. O que tem um espírito que foi criado agora, o que é que ele tem a provar, o que é que ele tem a expiar? Nada, ele não tem nada do passado. Então, veja bem. Nós temos lá na barbárie, né, na época dos bárbaros, ali está o Conan, o bárbaro. Temos aqui o homem civilizado, mas para onde nós precisamos caminhar? Para o homem evangelizado. Então, o irmão Joaquim sempre falava assim que o maior presente que nós podemos dar aos nossos irmãos é a nossa evangelização, é a nossa espiritualização. Porque é muito diferente você conviver com a pessoa evangelizada e você conviver com uma pessoa que não tem noção nenhuma destas questões que Jesus nos trouxe com relação ao nosso cotidiano, a nossa forma de lidar com o próximo. Isso é visível. Você vai num comércio, por exemplo, e aí você chega lá e fala com a moça, ah, vamos pegar o serviço público, que é, infelizmente, onde a gente tem mais exemplos, mas tem muito disso também em lojas. E aí uma pessoa não está nem aí para resolver o seu problema. E às vezes o problema é que com um pouquinho de boa vontade ela faria ali, você vai para casa resolvido. Aí ela fala, não, você esqueceu esse papel, volta no outro dia. Ah, volta depois, minha filha, vem cá, eu posso passar pelo zap aqui, você imprime. Não, nós não podemos imprimir, não tem jeito. E aí você vê a pessoa criando dificuldades em algo que era tão simples, se ela simplesmente pensasse, colocasse no seu lugar e ali resolvesse a situação para você, como ela gostaria que tivesse resolvido, se fosse o caso dela. E aí nós vemos pessoas sem a menor empatia, né, em momento algum, querendo facilitar a sua vida, pelo contrário, e que estão aí no nosso dia a dia, né? Só um minutinho, acho que eu tenho que pôr aqui agora no 23, né, gente? Esquentou, não esquentou? Esquentou. Tá bom, né? Pois é. Então, nós precisamos ter essa consciência de que nós precisamos agora buscar a nossa evangelização. Olha só. Aí, como é que nós vamos... como é que nós vamos progredir de uma vez só? Por exemplo, como é que a consciência fala? Ela tem uma fala engraçada? Não vou lembrar. Mas a consciência é aquela que fala, coitado, né? Ela tem um tal de falar? Consciência. Então, veja bem. Se eu estou num planeta de provas e expiações, é porque eu tenho provas que eu preciso dar conta delas. Tá certo? Se eu estou no planeta de provas e expiações, é porque tem algo que eu também preciso de expiar. Ou seja, se eu fiz algo no passado, em existências anteriores, que me prejudicou profundamente e que eu agi errado para comigo mesmo, com as minhas escolhas, então eu venho numa prova para que eu possa mostrar que eu já superei aquilo ali. O meu orgulho, a minha vaidade, o meu egoísmo, enfim, uma série de coisas, maledicência e tal. Mas se eu fiz algo que prejudicou ao outro, então eu tenho que espiar aquele erro ali. Porque eu prejudiquei, eu preciso me redimir, eu preciso reconhecer que eu errei, eu preciso me arrepender e aí reparar. Então, planetas de provas e expiações, se encontram nele espíritos que estão todos nessa condição. Ou eu estou sendo provado ou eu estou espiando. E às vezes eu estou numa prova que é uma expiação. Compreende? Então, tem uma música que eu até já falei com ela aqui de vocês, dela aqui para vocês, também da Elizabeth Lacerda, né? Acho maravilhoso o trabalho que ela faz, já deu para vocês perceberem, né? Que eu acho lindo. E ela recebeu essa música, gente, do Luiz Gonzaga, do Gonzaguinha. Agora, depois do Gonzaguinha, já no plano espiritual. Ele se apresentou para ela, ele passou para ela a letra da música e o Gonzagão, que estava ao lado dele, passou para ela a melodia. E essa música, ela fala exatamente desse processo de nós irmos e virmos. E a música fala, agora é do lado de cá. Você tá tranquilo aí, cantando a sua musiquinha, fazendo seus shows, mas agora é hora de você vir pro lado de cá.
Mas não se preocupe que o lado de cá é tão bom quanto lá. Ou seja, estar do lado de lá não é tão ruim, é tão bom quanto estar do lado daqui também. E depois ele fala, não, mas aqui é melhor do que lá. Mostrando que quando nós estamos lá no plano espiritual, nós nos despojamos do nosso corpo, nós nos libertamos desta prisão, desta gaiola, e o espírito tem os seus potenciais muito, muito mais avançados para que ele possa aprender, compreender e agir em prol do seu progresso. Porque ele não tem mais ali a carne, esse corpo denso, a embaçar, a ofuscar a sua visão, e ele consegue ter mais noção, quando ele quer, né, gente? Quando ele quer buscar o caminho reto. Ter mais noção do caminho a seguir. Então, é isso que nós vamos cantar. Ai, olha lá, não, peguei certo. Então, olha lá. Olha a letra, hein? Será que nós, respondo assim para vocês mesmo, sinceramente, hoje, se nesta noite, qualquer um de nós aqui recebêssemos o chamado do Cristo, dizendo assim, opa, chegou a sua hora, você tem que desembarcar deste vagão, porque já chegou na sua estação, a sua viagem termina aqui. Qual seria o nosso sentir? Acreditava na vida, na alegria de vir e sonhar, nas mães dos meninos de rua, nas noites que tinham luar. Em Deus eu pensei muitas vezes, pois Deus era o céu e o mar. Era um morro coberto de estrelas, era dor e também meu penar. Viver para mim um presente, nas madeiras da vida brinquei. Um moleque, um menino sem guia, já caí, já sorri, já chorei. E eis que o homem me chama, agora é do lado de cá. Mais um pouco, aqui é tão bom quanto lá. Laraiá, laraiá, aqui é tão bom quanto lá. Laraiá, laraiá, aqui é tão bom quanto lá. A vida então continua, não tem. Inimigos, orar por aqueles que nos perseguem e caluniam. Então a gente vê que o segredo para que nós possamos diminuir as nossas vidas e vindas com tanto sofrimento aqui na Terra, no planeta de provas e expiações, é justamente nós fazermos o dever de casa.
aprendermos a amar. Amar como Jesus amou. E não amar condicionalmente. Ah, eu amo, sim. Ah, eu amava muito fulano, mas ela... Ai, que amor é esse? Que nós colocamos condições, não é? Aí, tem uma outra fala de Kardec que diz o seguinte. Se Deus tivesse liberado o homem do trabalho físico, seus membros seriam atrofiados. Se o livrasse do trabalho intelectual, seu espírito permaneceria na infância, nas condições primitivas do animal. Fez do trabalho uma necessidade e disse ao homem, busca e acharás, trabalha e produzirás, serás filho das próprias obras, terás o mérito da sua realização, serás recompensado segundo o que tiveres feito. Ou seja, não podemos ter desânimo diante das provas que a vida nos impõe. Porque se nós desanimarmos, Deus não ajuda aquele que faltou a coragem para lutar. Preste atenção. Tem uma frase que fala assim, você não consegue ajudar quem nem Deus ajuda. E Deus não consegue ajudar quem não quer ser ajudado. Tá? Deus não consegue ajudar quem não quer ser ajudado. E a pessoa, quando ela não quer ser ajudada, é porque ela não acredita na misericórdia divina e nem nos propósitos divinos. E aí, ela, por orgulho, ela pensa assim, mas por que que eu estou passando por esse sofrimento? Ah, por que que isso aconteceu comigo? Ou seja, comigo não pode acontecer, mas com o outro pode. Não é um egoísmo? Eu achar que toda situação grave, toda situação de dificuldade, é o outro que tem que passar, não podia ser eu? Então, se eu falo, mas eu estou trabalhando no bem, eu estou fazendo isso, fazendo aquilo, estou ajudando e ainda estou passando por essa dificuldade, ah, quer dizer então que eu estou trabalhando no bem, buscando uma barganha? Eu estou querendo é barganhar com Jesus? Ó, Senhor, vamos fazer o seguinte, vou trabalhar no bem, mas tire meus problemas. Não quero ter problema, não quero ter dificuldade, não quero ter nada. É assim que funciona? O que é que nós sabemos que vem para nós com o trabalho, quando nós não paramos o movimento da vida? É a força, é a coragem, é a perseverança, é a fé. Que a gente não desanime, a gente continua ali fazendo o que tem que ser feito. Nós não paramos o movimento da vida, porque aí a espiritualidade, ela encontra em nós as condições necessárias para que ela possa nos ajudar. Porque eu estou ali trabalhando, eu estou ali no labor, eu estou ali fazendo a minha parte. Eu não desanimei, eu não entreguei os pontos, eu não deixei de acreditar. Já contei várias vezes aqui uma historinha, eu vou contar bem rapidinho do carro atolado. Quem conhece essa história aí vai fingir que não conhece, que é a primeira vez que está ouvindo. E de vai novo. Rir também para não ficar sem graça, né? De novo? De novo. Tem que contar porque tem gente aqui que não ouviu. É aquela do monge que saiu com o mestre, né? Os monges saíram junto com o mestre para uma caminhada, para um aprendizado no campo, na vida. E aí, quando eles passaram perto de um riacho que estava assim com a margem bem, a estrada bem molhada, bem amassada, eles viram lá um carro atolado. E o motorista do carro, ele estava sentado no capô do carro, em oração, meditação, e falou, Senhor, vai me ajudar, Deus vai me mandar a força, Deus vai me mandar o socorro, Deus vai me ajudar. E estava lá meditando que Deus vai me ajudar. E aí os monges pensaram que ia ajudar e falou, não, não vai, sigamos. E aí seguiram, mais na frente lá tinha um outro carro atolado. E o motorista estava lá empurrando o carro sozinho, e chutando a roda do carro, e tentando tirar, e xingando, falando até palavrão, e querendo tirar o carro de todo jeito, e nada do carro sair. Aí o mestre falou, vamos ajudá-lo. E aí foram, ajudaram, o carro saiu do lamaçal. E aí mais na frente os monges pararam e perguntaram, mas mestre, por que que o senhor não nos deixou ajudar aquele que estava até em oração? E aí aquele que estava falando palavrão, o senhor falou para nós ajudarmos. E aí o mestre disse, aquele que estava em oração, ele estava querendo que Deus resolvesse o problema dele. E ele não queria fazer nada, ele só queria orar. Mas aquele outro que estava falando palavrão, ele estava buscando uma solução para o seu problema. E a solução chegou. Então, nunca ouvi isso. Quem já ouviu 20 vezes, ó, não quer nem saber. Se vier gente nova semana que vem, eu conto de novo.
Então isso é para compreender o quê? Que nós não podemos ficar esperando que os nossos problemas Deus resolva. Que às vezes nós ficamos numa falácia que é assim, Deus vai ajudar, Deus vai fazer isso. Deus não faz nada se nós não agirmos, não é? Deus ajuda a criatura através das criaturas. Nós precisamos agir. Aí mais na frente, Kardec fala, já finalizando, é em virtude desse princípio que os espíritos não poupam o homem do trabalho de pesquisar, trazendo-lhe as descobertas, as invenções já feitas, prontas para utilização, de maneira a só ter que tomá-las das mãos, sem sequer o incômodo de um pequeno esforço, nem mesmo de pensar. Se assim fosse, o preguiçoso poderia enriquecer-se e o ignorante tornar-se sábio, ambos sem nenhum esforço e atribuindo-se o mérito do que não haviam feito. Então, é necessário esforço, é necessário trabalho. Nós não conseguimos evoluir, nós não conseguimos progredir, avançar, se nós dermos margem sempre à preguiça, ao comodismo. É a mesma coisa do despertar da consciência. Eu quero ter uma consciência desperta, eu quero compreender melhor as leis de Deus, eu quero me preparar para esta passagem, para o meu retorno ao plano espiritual, tá? Eu quero saber como é que vai ser do lado de lá, o que é que, o básico que eu preciso de ter de conhecimento para não cair lá igual de paraquedas, de qualquer maneira, sem noção. Ah, mas para isso você vai ter que estudar. Ah, não. Estudar, não. Mas por que não? Toda terça-feira tem um estudo doutrinário aqui às 19 horas. Fica o convite aí, viu, meninas? Toda terça-feira, 19 horas, nós temos os estudos doutrinários. Ah, não, mas toda terça-feira, de noite. Ih, não, tô cansada, trabalho muito. Não, mas nós vamos fazer um seminário agora, sabe? O seminário vai ser sobre dimensões espirituais da casa espírita. Tá ouvindo, trabalhadores? Ah, não, é seminário 7 de setembro, feriado. Ah, não dá, não. Mas vai falar como é que as casas espíritas são atacadas pelos irmãos que ainda não conheceram Jesus da forma como nós conhecemos e pelos inimigos do cristianismo, do plano espiritual, que estão ali doidos para poder fechar as instituições religiosas. E este seminário vai nos alertar com relação à nossa postura, a nossa vigilância. Ah, não, mas sábado, feriado, não vou de jeito nenhum. Mas e o de sábado, então? Dia 10. Sábado, que hora? 8h30. 8h30, sábado? Ah, não. Mas, gente, eu tô falando brincando, mas não é assim que a gente fica. Pra tudo a gente tem uma desculpa pra não fazer. Aí é aquela frase mais certa que fala assim, quando a gente quer fazer uma coisa, a gente encontra um meio. Quando a gente não quer fazer, a gente encontra uma desculpa. Então, eu quero aprender, quero conhecer. Ah, mas depende de você ir, não é? Regularmente no grupo de estudo e participar. Ah, não, mas não é todo dia que eu tô afim de ir, não é todo dia. Aí fica difícil, né? Fica difícil, porque a gente fica sempre falando assim, depois que eu me aposentar, eu vou me envolver no trabalho social. Ah, depois que o meu filho casar, eu vou começar a frequentar a casa espírita. Ah, depois... A gente não sabe nem se vai chegar em casa com vida hoje. Deus abençoe que cheguemos, mas se não chegar também é porque chegou a nossa hora. E a gente fica aí jogando para depois de quando? Depois de centenas de reencarnações que nós já fizemos com sofrimento, com dor e não aprendemos. Quer dizer, até aprendemos, só não colocamos em prática, né? Os espíritos não vêm livrar o homem da lei do trabalho, mas mostrar-lhe o alvo que deve atingir e a rota que eu leve a ele, dizendo: olha então o que os espíritos nos dizem, marcha e atingirás, encontrarás pedras nos teus passos, mantém-te vigilante e afasta-os por ti mesmo, não te daremos a força necessária se quiseres, nós te daremos a força necessária se quiseres empregá-la. Então estão os espíritos aí nos dizendo que a caminhada nós vamos encontrar pedras, nós vamos encontrar espinhos, nós vamos tropeçar, nós vamos capotar muitas vezes. Mas nós não podemos é parar. Então, nossa, quebrei a cara, fiz algo aqui errado, censurável. Não vou fazer mais. Aqui eu não erro mais. Nossa, fiz aquilo ali, acabei prejudicando meu irmão, não estava pensando. Não vou fazer mais. Ali eu não erro mais. E aí a gente vai vencendo a nós mesmos. Segundo a compreensão moral, essas palavras de Jesus significam o seguinte. Aí, olha. Pedi a luz que deve clarear o vosso caminho e ela vos será dada. Eu peço a Deus, Senhor, ilumina o meu caminho, me mostra qual a melhor decisão eu devo tomar, me dá sabedoria, me dá discernimento
porque eu preciso fazer uma escolha. Se nós pedirmos isso, nós conseguimos. Pedi a força de resistir ao mal e a tereis. Pedi a assistência dos bons espíritos e eles virão ajudar-vos. E como anjo de Tobias, vos servirão de guias. Pedi bons conselhos e jamais vos serão recusados. Batei a nossa porta e ela será aberta. E aí, aqui no Evangelho, nós temos lá no capítulo 28 a coletânea de preces. Maravilhosa essa coletânea de preces. Porque ela fala aqui, olha, nós temos prece aqui para pedir a corrigenda de um defeito, que você quer se corrigir, mas você não está dando conta. Nós temos preces aqui pelo nosso anjo guardião, pelos espíritos protetores. Nós temos preces para afastar os maus espíritos. Nós temos preces para pedir a força de resistir a uma tentação. Preces de ação de graças por uma vitória obtida sobre uma tentação. Nós temos prece para pedir um conselho. Preces para nas aflições da vida, para que nós encontremos força para poder prosseguirmos. Ação de graças por um favor obtido. Ato de submissão e resignação. Uma série de preces na hora de dormir. Preces pelos nossos irmãos desencarnados. Preces pelos inimigos do espiritismo. Preces pelos inimigos que nos rodeiam, que nos querem mal. Tá aqui o roteiro. Tá aqui o manual de instrução. Para que a gente possa caminhar por essa vida aproveitando as oportunidades que nos apresentam. Então tem uma frase que fala assim, que quando o trabalhador está pronto, o trabalho aparece. E aí muitos de nós somos convidados a desempenhar um trabalho na comunidade, seja na casa espírita, ou na igreja, ou onde for. E ainda não posso, não tenho tempo. Mas se o trabalho apareceu ali para você, é porque chegou o seu momento. É o momento de, através do trabalho, você progredir, você se libertar das amarras do homem velho do passado, que só pensava em si mesmo. E aí você vai buscando forças para vencer o egoísmo, para vencer o seu orgulho. E aí, mas pedir sinceramente, com fé, fervor, confiança. Apresentai-vos com humildade e não com arrogância, sem o que sereis abandonados às vossas próprias forças. E as próprias quedas que sofredes constituirão a punição do vosso orgulho. Então, foi dada a oportunidade, foi dada a possibilidade de você trabalhar, de você se engajar num grupo que está crescendo e você crescer junto, caminhar junto com segurança. Foi dada a oportunidade de você aprender, despertar sua consciência, compreender as leis de Deus, estudar o que esta abençoada doutrina nos traz aqui, ó. Cinco obras que Kardec nos trouxe, o Pentateuco, o Livro dos Espíritos, que é a parte filosófica da doutrina, o Livro dos Médiuns, que é a parte científica, e o Evangelho segundo o Espiritismo, que é a religiosa. E mais a Gênesis, e mais o Céu e o Inferno, e outras obras complementares, maravilhosas, para abrir os nossos olhos, para tirar essa viseira espiritual que cobre nossos olhos, que nos impede de enxergar o caminho. E aí, vou encerrar com essa música linda da Mulher Hemorroíça. Quem conhece essa história sabe que é aquela mulher que rodou muitas cidades, né, procurando Jesus. Ela já tinha uma hemorragia há mais de 12 anos. E aí o que acontecia com ela? Ela tinha certeza de que se ela conseguisse chegar até Jesus, de que se ela conseguisse tocar as vestes de Jesus, ela tinha fé, ela tinha certeza de que ela conseguiria. Então, para vocês verem a importância da vontade e da fé, de você acreditar. Então não é só pedir e obter. Às vezes você está pedindo algo que nem você acredita que vai conseguir. Então, se nem você acredita, como é que o outro vai acreditar? E aí, olha que exemplo lindo que essa mulher nos dá. Saúde e logo meu sangue está.
Nós precisamos dar o testemunho de fé. É esse o sentido dessas palavras de Jesus: buscai e acharei, batei e abrir-se-vos-á. Então não basta pedir, nós precisamos primeiro saber se nós temos mérito para que aquele pedido se concretize. Nós precisamos saber se aquele pedido realmente é uma bênção para nossas vidas ou não. E isso justifica muitas vezes pedidos que não são atendidos e nós não compreendemos. E lá na frente a gente vai ver, nossa, graças a Deus que não aconteceu aquilo que eu pedi, porque teria sido muito pior. Então Deus sabe de todas as coisas. Deus sabe o que é melhor para nós. Então se nós colocarmos nas mãos de Deus os nossos conflitos, as nossas tribulações, os nossos medos, as nossas ansiedades, Ele cuida de nós. Então, meus irmãos, ajuda-te e o céu te ajudará. Ou seja, que cada qual faça a sua parte, sem ficar igual aquele motorista atolado na lama, sentado no capô do carro e orando. Estava dando ali uma demonstração de fé. Mas a fé, ela tem que ser ativa. A fé sem ação, ela é morta. Então, não basta ter fé. É importante que nós coloquemos a nossa fé em ação. É importante que nós coloquemos o nosso amor em ação, que é a caridade, que nós estamos ali a auxiliar sempre o nosso próximo e, primeiramente, a nós mesmos, certo? Então nós vamos agora, paz em Cristo a todos. Esperamos vocês na próxima quarta-feira, neste mesmo horário, nessa mesma bate-hora, nessa tina, no mesmo bate-local. Vamos agora fazer o nosso momento do passe coletivo. E aí, pode apagar a luz. E aí, o importante que nós, neste momento, peço aos passistas do Pão de Luz que possam se posicionar e que, neste momento, nós façamos aquele exercício, gente, de nos desligarmos de tudo que está à nossa volta, de não nos preocuparmos com barulho, com nada que possa nos distrair. E vamos elevando os nossos pensamentos, visitando os nossos lares, respirando, sentindo o amor de Deus em cada célula do nosso corpo. Mantendo ainda nossos pensamentos elevados, nós vamos cantar ao nosso querido e amado benfeitor, Bezerra de Menezes. E assim nós homenageamos e agradecemos a todos estes amados benfeitores que estão a nos envolver, a cuidar de nós, a nos restabelecer a saúde do corpo e da alma. Rogamos, Senhor Jesus, que o Senhor possa se fazer presente entre nós. Olhos cristalinos, azuis da cor do Deus e nós.
amizade amiga já colocou em cada copinho para nos auxiliar naquilo que mais precisamos. Pedimos então ao nosso querido e amado Rabi da Galileia que nos leve para casa com segurança e que esta noite possamos ter restabelecido a nossa saúde do corpo e a saúde do nosso espírito. Esteja conosco, querido e amado Rabi, hoje e sempre. Eu canto, eu amo, me acalmo, eu vivo. Oh, Rabi, celeste amigo, nas margens do Tiberíades, falastes de amor. Eu canto, eu amo, me acalmo, eu vivo. Brilha no céu como estrela, luz para todo caminho. Brilha na terra e no meu coração, brilha você. Eu canto, eu amo, me acalmo.